Essa leitura mostra a importância da fé em Jesus como Filho de Deus, que nos revela o amor do Pai e nos concede a graça e a salvação. Primeira leitura. Início da primeira carta de São João, capítulo 1, versículos de 1 a 4. O que vimos e ouvimos, nós vos anunciamos. Caríssimos, o que era desde o princípio, o que nós ouvimos, o que vimos com os nossos olhos, o que contemplamos e as nossas mãos tocaram da palavra da vida, de fato, a vida manifestou-se e nós a vimos, e somos testemunhas, e a vós anunciamos a vida eterna, que estava junto do Pai e que se tornou visível para nós, isso que vimos e ouvimos, nós vos anunciamos, para que estejais em comunhão conosco. E a nossa comunhão é com o Pai e com seu Filho, Jesus Cristo. Nós vos escrevemos estas coisas para que a nossa alegria fique completa. Palavra do Senhor. Graças a Deus.